Já tá tudo pronto. Jacó, vem cá, meu filho. Jacó, não tome mulher dentre as filhas de Canaã. Tome de Padã-Arã, da casa de Betuel, uma mulher das filhas de Labão, irmão da sua mãe. Pode deixar, meu pai. Sempre tão obediente, nos dando ouvidos. Não quero decepcionar vocês, mãe. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe e te faça frutificar e te multiplique para que você se torne numa multidão de povos. E que ele dê da bênção de Abraão para você e a sua descendência. Para que você possua as terras que Deus deu a meu pai. Filho. Eu senti tanto a sua falta. Eu também, mãe. Muito. E Fofona? Eu já me despedi dela. Ela preferiu assim. Vai com Deus, meu filho. Vai com Deus. Ávila. Obrigado. Você salvou minha vida. Fica bem, tá? Eu falei com o Uriel pra cuidar de você. Cuida dele pra mim também, tá? Pode deixar. Pra mim agora. Venham! Então agora você precisa da gente. O que você quiser, meu amor. Tô feliz que você não tá mais zangado comigo. Troquem de roupa e rápido. Vai, Judite. O que houve? Meus pais e Jacó acabaram de me dar a oportunidade de adiantar os planos. Sai!
A gente só tem que dar um jeito de pegar alguns cavalos sem os servos do meu pai verem. Foi. É o quê? Desculpa, meu amor, a gente tentou falar com eles, mas o tonto do seu pai mandou mensageiros em toda a região para mostrar que Jacó foi abençoado. Como é que é? Pare de rir! Calma. Pare de rir! Calma, Zalú. Calma! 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 Visto, eu não posso mesmo contar com vocês, né? Eu tentei, meu amor. Eu fiz de tudo para que eles não zombassem de você. Mas quando Jacó estiver morto, eu quero ver quem é que vai mais rir de mim. Como é que é? Não, Esaú não vai fazer uma loucura dessa. Ah! Vocês duas, de olho nos velhos. Vou acabar com essa história de uma vez hoje. Vamos, venha, vem! Vocês não vão olhar, nem. Não fica assim não, Jacó. Pensa que... Ah, pensa que você tá prestes a se casar. Finalmente, né? Você não é lá tão bonito, mas por ser filho de Isaac, deve fazer algum sucesso em Padã Aram. Só você mesmo pra me fazer rir. Um momento como esse, Uriel. E olha só quem fala. Ou você já se esqueceu que também tô solteirão? Sei que é duro viver longe dos seus pais, meu amigo. Mas pensa que agora você vai formar sua própria família. E saber que por minha causa você teve que se afastar da sua. Eu veria com você mesmo que não me mandassem, Jacó. Você parece mais meu irmão que o próprio Esaú. Sempre pareceu. Não pensa que é só você que vai cuidar de mim nessa viagem, não. Não. Eu prometi pra Ávila que ia cuidar de você. Sim, claro. Com todas as suas habilidades de luta, de sobrevivência. Realmente eu não tenho muito conhecimento sobre essas coisas. Mas com a minha amizade, meu amigo, isso sempre você pode contar. Pra o que você precisar. Já é o bastante. Com a espada eu me viro. Agora sem um ombro amigo, realmente é difícil ficar. Confia na bênção que você recebeu, Jacó. É uma nova vida a partir de agora. Não achei. Nem eu. E ninguém viu nem rastro deles. Oh, meu Deus. Onde que foi parar Esaú e as mulheres dele? Acha que algo de muito ruim está prestes a acontecer, Isaac. E quanto tempo tem que Esaú saiu com Aquia e Bias de Hebron? Tempo suficiente para já estar em uma grande distância de vantagem. Nós viemos o mais rápido que foi possível, Isaac. Que
nós tivemos um... pequeno imprevisto. Mas os outros nos ajudaram a dar um jeito em nossas filhas. Isso é um absurdo. Me soltem! Agora! Me soltem! Ou Esaú vai vir e vai se vingar de vocês. Cala a boca, Judite. Não tá vendo que nenhum deles está disposto a ajudar a gente? Isso não vai ficar assim. Vocês vão se arrepender do que vocês estão fazendo comigo. Vocês vão se arrepender do que vocês me soltam! Obrigada. Te matar, Jacó!